Olá e bom dia, bem-vindo ao nosso canal do YouTube Promessas de Deus, e o vídeo de hoje será, Livro de Eclesiastes 2, vamos começar agora, o Livro de Eclesiastes capítulo 2 é uma continuação das reflexões filosóficas do Rei Salomão sobre a condição humana e o sentido da vida. Neste capítulo, Salomão investiga mais profundamente a futilidade das atividades mundanas e o vazio final do sucesso material. Neste ensaio, fornecerei uma análise detalhada e concisa do capítulo 2 de Eclesiastes e seus ensinamentos associados e aplicações do dia a dia. O significado de Eclesiastes capítulo 2. Eclesiastes capítulo 2 é uma reflexão sobre a busca de prazer, riqueza e poder. Salomão começa descrevendo suas próprias experiências pessoais com atividades mundanas, que ele perseguiu com grande vigor e determinação. Ele fala em adquirir grande riqueza, construir palácios magníficos e cercar-se de todos os tipos de luxos e prazeres. Apesar de todas as suas realizações, no entanto, Salomão se descreve como se sentindo insatisfeito e vazio. A lição do capítulo 2 de Eclesiastes é que a busca dos prazeres mundanos e do sucesso material é, em última análise, fútil e sem sentido. As experiências pessoais de Salomão servem como uma advertência sobre o vazio das posses materiais e a natureza fugaz dos prazeres mundanos. A lição não é que devemos evitar o sucesso ou prazer material, mas sim que devemos estar atentos às limitações dessas buscas e ao vazio final de tais conquistas. A história completa de Eclesiastes capítulo 2. Eclesiastes capítulo 2 começa com Salomão descrevendo suas próprias experiências pessoais com atividades mundanas. Ele fala em adquirir grande riqueza, construir palácios magníficos e cercar-se de todos os tipos de luxos e prazeres. Apesar de todas as suas realizações, no entanto, Salomão se descreve como se sentindo insatisfeito e vazio. As experiências de Salomão servem como uma advertência sobre o vazio das posses materiais e a natureza fugaz dos prazeres mundanos. Ele fala da futilidade final de tais atividades, afirmando que são como correr atrás do vento. Ele conclui que essas buscas não têm sentido e que não fornecem satisfação ou felicidade duradouras. Salomão então passa a refletir sobre a inevitabilidade da morte e o destino final que espera por todos nós. Ele observa que não importa o quanto alcancemos ou acumulemos na vida, estamos sujeitos ao mesmo destino de todos os seres vivos. Essa reflexão serve como um lembrete de que nosso tempo na Terra é limitado e que devemos usá-lo com sabedoria. Aplicação do ensino do capítulo 2 de Eclesiastes. Os ensinamentos do capítulo 2 de Eclesiastes são aplicáveis à nossa vida diária de muitas maneiras. Em primeiro lugar, nos lembra das limitações do sucesso material e do vazio final das buscas mundanas. Devemos nos esforçar para encontrar significado e propósito além de nossas realizações individuais e buscar satisfação em coisas que não são de natureza material. Em conclusão, o capítulo 2 de Eclesiastes é uma reflexão sobre a futilidade das atividades mundanas e o vazio final do sucesso material. As experiências pessoais de Salomão servem como uma advertência sobre as limitações dessas buscas e o vazio final de tais conquistas. Os ensinamentos do capítulo 2 de Eclesiastes são aplicáveis ao nosso dia a dia e lembram-nos da importância de encontrar um equilíbrio. Obrigado por nos visitar hoje. Por favor, compartilhe conosco seu capítulo bíblico favorito, abaixo na seção de comentários. Não se esqueça de curtir e se inscrever, isso realmente ajuda nosso canal a crescer, ansioso para vê-lo de volta aqui para o nosso próximo vídeo. Cuide-se sempre bem!